Everywhere I go. Everywhere I go. E aí, galerinha, retornamos aí com mais um vídeo dos Caçadores Sobrenaturais. Hoje estamos aqui novamente na chácara. Pô, parece uma respiração forte, ui, dentro, na mata. Foi isso. Pô, vamos sair daqui de perto. Tem alguma coisa aqui. Vaza, vaza. Correndo. Olá, meus amados irmãos, eu sou o apóstolo Erasmo, eu trago mais um Rioete para você e nós vamos estar reagindo dos caçadores sobrenaturais que tem como líder Ranieri, tá bom, meu amado? Ranieri. Esse é o primeiro Rioete que eu faço dos caçadores sobrenaturais. O que me chamou a atenção é que o Ranieri, ele é especialista em caçar lobisomem. Tá bom, meu amado? Então, você viu logo aí o princípio do vídeo, né? Em que eles colocaram uma câmera escondida, né? No mato, né? E apareceu aí uma silhueta, né? E o uivo, né? É o uivar, né? Do lobisomem, né? Você viu toda a cena? Barulho na mata, colocaram uma câmera no mato e foi gravado uma silhueta do lobisomem. Tá bom, meu amado? E todos nós sabemos que lobisomem é uma transfiguração de Satanás, tá? Muitas pessoas alegam que na maioria desses vídeos são montagem e tudo mais. Independente de ser montagem ou não, meu amado, é sabido que Satanás se transforma em lobisomem, se transforma em mulher de branco, se transfigura, melhor dizendo, em mulher de branco, se transfigura em criança, né? A própria Bíblia relata isso,
que Satanás se transfigura até em anjos para enganar, né? Está relatado na Bíblia Sagrada. Então, de uma forma ou de outra, ou montagem ou não, eu trago para você conhecimento e verdade, porque eu coloco isso tudo dentro de base bíblica para que você chegue ao pleno conhecimento da verdade e assim você consiga a salvação de sua alma. É esse meu intuito como pastor aqui no YouTube, tá bom, meu amado? E eu creio que o Senhor me colocou nessa seara de caçadores de fantasma, porque são 32 milhões aproximadamente de inscritos nesses canais. Então você vê que é uma quantidade muito grande de gente, né? Então, aí eu tenho toda uma seara para me estar prezando. Vamos ver, meu amado. Caramba. Como eu estava dizendo, pessoal, a respeito daí, desse local, que aparecia animais mortos, todos estraçalhados, cachorro, as galinhas, nos galinheiros dela estavam com as portas cascaradas, abertas, e amanhecia toda estraçalhada, e o dono abandonou o local por causa disso, sem saber o que é, né? Até mesmo com medo do que acontecia aqui. Aqui que era o galinheiro, galera, ó. Galinheiro aqui, vocês podem ver, ó, tá até bem abandonado, cara. Mostra aqui pra gente. Galinheiro. Aqui também, ó. Vamos mostrar aqui também esse banheiro. Barulho estranho, você viu? Parece um barulho de cachorro. Ó, escutou? Escutei o barulho dentro da mata. Tipo, parece que tá vindo. Parece que tá vindo. Ó, vamos ver o cachorro da ele tá vindo. Tá vindo. Cara, vamos se esconder aí dentro. Corre. Vamos ficar aqui dentro. Corre, cuidado, calma. Tranca. Nossa, que manifestação! Olha aí, olha aí! Ah, velho! Presta atenção, viu? Ó o barulho! Ai, caralho! Segura! Segura! Ai, caralho! Sai, pô! Que porra é essa, velho? É isso, velho! Segura! Segura, Ranieri! Ai, caralho! Caralho, velho! Segura, velho! Solta não! Será que foi embora? Tá sem barulho, mas não solta não! Tá sem barulho, mas não solta não! Que porra é essa, velho? Puta que pariu, velho! Ai. Segura. Isso não é corpo. O que que era, você viu, não? O que é, velho? Isso não é corpo seco, não. Se segura. Ai. Cuidado. Deixa eu ver, vai. Porra, meu Deus do céu. Caramba, você se conta de onde? Segura a porta. Ah, eu falei pra você, velho. Nossa. Segura. Deixa eu ver. Porra, é essa, velho? Que barulho é esse, cara? Onde? Faz um barulho de cachorro, velho. Tá no teto, é? É, tá no teto. Vixe! Segura a porta. Ai, cara. Tá aqui, ó. Ranieri comenta que o proprietário abandonou essa terra, pois encontrava animais estraçalhados. Barulho na mata e o uivo, né? De lobisomem. Outra situação, houve o uivo, é assim que é a palavra, de lobisomem, percebe, vindo na direção deles, corre e se trancam no galinheiro. O suposto lobisomem procura entrar no galinheiro para matá-los. Você viu aí, né, meu amado? Você viu aí que essa questão de lobisomem, isso aí não é brincadeira, tá? Querer discutir se isso é montagem ou não, isso é um outro assunto. A questão agora é eu reagir em cima daquilo que eu estou vendo. E o que eu estou vendo é um fato, né? Esses caçadores sobrenaturais caçando lobisomem, se depararam com lobisomem, se trancaram nesse galinheiro, porque ele mesmo falou dos proprietários. Devia ter ido embora, cara. Vamos ver. Vai ficar de corpo seco.
Não é corpo seco, não. Olha, bora, olha o barulho. Parece que tá em cima do teto. Tô achando, que é o corpo seco mesmo, cara. Corpo seco, velho. Corpo seco. Não vai com calça, não. Não, não. Segura, né? Você viu um vulto passando aqui na frente? Segura, segura. Segura. Ai, que porra é essa? Caramba! Segura! Segura, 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 segura! Vaza, porra! Caralho, aqui, aqui, ó, isso aí! Acho que parou. Aí, ó, que porra é essa? Segura, segura a porta! Ó! Tô com medo de entrar aqui, velho. Tá aqui em cima, cara. Quebra esse teto. Eu falei que não é pra nós vir, cara. Agora? Ah, agora vai ficar segurando mesmo, hein? Olha o barulho, velho. Ó, tá zunhando, velho, essa coisa, tá zunhando. Riscando, velho. Sai, pô! Sai! Vaza, caralho! Porra é essa, velho? Será que... Não, mas não pode, velho. Corpo seco não é, não. Corpo seco não, velho. Cara, eu não vou embora, não, velho. Vou amanhã. Porra, velho. Que porra é essa? Aqui, ó, tá, ó, o barulho. Segura, segura, segura. Segura. Cara, eu tava pensando que tá querendo entrar, cara. Porra. Você tá ouvindo? Tá. Tô achando que tá parando. Não dá pra nós ir antes, não. Dá, não. Eu vou complicar pra ele. Segura aí. Ele tá longe demais, o carro, velho. O carro não deu pra chegar até aqui, não. Cara, tem como ligar pra alguém, não, velho? Cadê o celular? Ninguém tinha isso, velho. Aí, velho. Mesmo assim, acho que não pegaria, não. Caramba, velho. Barulho. Segura, pô. Caramba. De novo. Segura, segura. Você sabia que essas gravações iam dar merda? Cara, ficou complicado. Uma hora não vai morrer, hein? Vamos parar de gravar, moço. Caralho. Ah, não, dá mais não, velho. Dá pra mim não, velho. Ah, senhor. Você viu alguma coisa, cara? Você viu? Você viu? Segura, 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 segura. Cuidado, não encosta aí não, moço. Tá aí, meu amado. Continuo preso no galinheiro, segurando a porta para o lobisomem não entrar. Não posso ser leviano, afirmar algo que não tenho como provar. Mas uma coisa é certa, Satanás transfigura em lobisomem, corpo seco, saci pererê, boitatá, etc. Segundo a Coríntios 11, 14, Satanás se transfigura em anjo de luz. No princípio eu falei isso para você, né, meu amado? E digo mais, meu amado, se essa entidade, esse demônio aí transfigurado em lobisomem, pega eles, faz um estrago, né? Que você vê que a dona da propriedade aí encontrou gato, cachorro, galinha destroçada, tá entendendo? Então, essas entidades transfiguradas, por mais que estejam transfiguradas, mas eles matam, porque Satanás tem o direito de matar, que o próprio Jesus, que é Deus, fala isso em João 10:10, que ele mata, rouba e destrói. Então, se eles não seguram essa porta aí e deixam o lobisomem entrar, ia acontecer morte aí, meu amado. Você tá entendendo? Só que eles perceberam, entraram nesse galinheiro e de modo nenhum amanheceram atracado aí com essa porta, né? Então você vê, através desses caças sobrenaturais, você observa a manifestação de Satanás, meu amado. Quantas pessoas já não foram mortas pelas mãos de Satanás dessa forma, dessa maneira, no mundo inteiro, né? Sabendo nós
que a própria Bíblia relata, que eles matam, tá? Então nós aprendemos muito com esses vídeos de caça sobrenaturais, caça fantasma, porque aí nós temos, através das câmeras, a manifestação sobrenatural de Satanás transfigurado em lobisomem. Contra fatos não argumento. Você acabou de ver aí a luta que eles tiveram para impedir com que esse lobisomem entrasse nesse galinheiro, porque queria destroçar com esses caçadores aí de lobisomem, né? Então você viu, meu amado. Então observem bem que nós não podemos subestimar Satanás. É, vamos ver. Caralho, compara. A bateria tá acabando, né? Sabe de filmar, moço? Segura, ajuda a segurar. Tô segurando aqui. Porra, é essa? Tá ouvindo? Tô. Olha. Tô. Porra, é essa? Tá zoando, cara? Ai, senhor, ajuda a segurar, velho. Ó. Porra, é essa? Não posso, não posso. Cara, velho, sinistro, isso aqui não tá dando certo mais não. Não, para de gravar, velho, na moral. Que não vai dar certo isso aqui não. Tem quantos por cento aí, galera? Pô, cara, tá descarregando já. Tudo bem, amigo. 5%. Pula fora a porta. Porra, olha aí, velho. Cara aqui, bicho. Que isso, cara, velho, que bagulho é isso? Pô, para de gravar aí, na moral, velho. Ajuda aqui. Senão ela vai morrer aqui dentro. Se eu conseguir passar por essa porta, tu não achas. Tá, hein. Se não curar esse teto, vem aí. Se Deus quiser, não. Porra, é essa, ai, cara? Salveu? Fala em teto aí, ó. Ajuda. Vai gravar, ó. Parou. Acho que eu tô mais nada, não. Oi, que porra é essa? Ó, estão com barulho, velho. Cara, não, mas parei de filmar ajuda aqui, ô. Na moral. Tá assim, cara, vamos sair correndo aqui, ui. Não tem como não, cara. Não pega no meio do caminho, deve estar perto demais. Aí, galera, eu acho que já são umas 4 horas. Os caras estão dormindo. Estão dormindo aí. Por enquanto não aconteceu nada, só eu tô acordado aqui. Tô aqui acordado, não vou acordar isso não, vou deixar ele dormindo um pouco. Ficar de olho aqui. Ô galera, ô, Raniel, vamos embora, moço. Foi, amanheceu? Amanheceu. Onde? Ô, Rony, vamos embora. Vambora, velho, vambora. Vai, velho. Caralho, essa noite foi feita aí. Foi, hein? Foi tensa. Olha o risco aqui, olha. Rapaz, velho. Porra, velho. Olha. Nossa. Caraca. Será que tem pegada? Mano, não dá pra ver muita pegada não, porque tem as britas. Não dá pra ver não. Vamos. Pô, vambora. Vambora. Abre aqui, fui. Dá daí. Amanhecendo. Tá amanhecendo. Essa noite eu fico terrível, velho. Foi. Meu amado, você sabia que o cético, né? Satanás gosta muito do cético. Pra mim, até usa o cético. Sabe por quê? Porque Satanás, ele não quer aparecer. Ele não quer que as pessoas saibam que ele existe. Por quê? Né, que as pessoas alegam que os problemas é o próprio ser humano que cria, porque aí ele faz o que ele quer, a pessoa fica à mercê dele, entendeu o mistério? Então ele gosta desses céticos aí do inferno, tá entendendo? Que não acredita em nada, é um ateu enrustido, né?
Não se declara como ateu, mas é um ateu que só acredita vendo. Tá entendendo? Satanás ama esses céticos aí, tá? Porque isso faz com que não, eles venham incentivar outras pessoas a não acreditar na manifestação de Satanás. Tá aí, continuo na luta, segurando a porta pela madrugada, até a madrugada, para o lobisomem não entrar. Dá para ouvir o lobisomem arranhando a porta ou a respiração forte. 4 horas da madrugada, um fica vigiando enquanto os dois dormem. Não foi fácil, né? Você viu o raiar do dia? Amanheceu. Vamos ver, meu amado. E apesar de nós estar entrando aqui nessa chácara aqui, galera, estamos com perneira apropriada aí para cobras, animais peçonhentos, que é bastante perigoso aqui, tá? Sei lá, parece que eu ouvi, parece um vulto passando, sei lá. É, da última vez que viemos aqui, escutamos o barulho dele, né? Dali. Galinhas. Um sapo. Olha um sapo aqui. Um barulho ali, ó. Um barulho bem alto. Não foi um uivo, não foi? Foi. Pra lá, ó. Eita porra, meu. Foi isso. Ele? Que foi isso? Ué, isso foi um barulho feio, velho. Foi isso, hein? Ó, escutou? Pareceu um tipo um cachorro, cara. Ó, mas tá perigoso demais, velho. Tá baixinho. Aqui, ó. O caçador de lobisomem, Ranieri, vai sempre em galinheiro, pois é onde o lobisomem vai atrás de sangue de animais, característica de Satanás, pois gosta de sangue de animais. Há exemplo de sacrifícios feitos na macumba, vodu, magia negra. O sangue representa vida e a seta mostra manifestação de lobisomem se deslocando de um lado para o outro. E de repente um uivo, né? O uivo, né? De lobisomem e um rosnar indicando que vai atacar. E Ranieri saca um revólver. Você viu aí, né? Tá entendendo? Quer dizer, o uivo do lobo, do lobisomem, né? E o rosnar. Né? Rosnar, que é aquela, que é quando o animal mostra os dentes, né? Rosna, mostrando que vai atacar. Aí Ranieri saca logo um revólver para proteção dele, né? Você vê que toda vez, em outras situações, ele sempre mostra um revólver, porque realmente eu percebi que esse canal, o Ranieri, é um especialista, né? Em caçar lobisomem, né, meu amado? Porque realmente, se ele der chance aí, eu também não sei, né? Se o lobisomem partindo pra cima dele, não sei não. Eu acredito que esse revólver não vai segurar, não, tá entendendo? Esse revólver não vai segurar. Eu acredito que até na maioria das vezes
Satanás é uma criatura igual nós, né? Então ele usa lobisomem, saci pererê, até para se divertir com os seres humanos, porque os seres humanos ficam assustados, porque na verdade essa transfiguração de Satanás e lobisomem partisse para cima do Ranieri, matava a equipe dele na hora. Você está entendendo? Na hora. Não sei também que aquela situação que eles seguraram a porta, estou aqui raciocinando, né? Se também Satanás fez aquilo de estar rosnando, mexendo no galinheiro, para assustar ele. Eu acho que eles ficam se divertindo, né? Porque penso eu, se Satanás quisesse entrar naquele galinheiro, ele arrombava aquela porta, não tinha quem segurasse. Vamos ver, meu amado. Tem uma cena muito forte. Galinha morta, estraçalhada, gato também aqui nesse galinheiro. É uma cena forte, galera. Vocês quiserem ver, vai. Ó. Ô, Felipe. Ei, pra lá, ó. Dá uns nós aí. Mas foi um grito. Um uivo? Ou foi um grito? Ó, de novo. Calma, opa, calma, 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 calma. Não. É, Felipe, tem esse aqui no lugar, hein? E aí, galerinha? Foi bastante tenso. Rapaz, que carreira foi essa? Nossa senhora. Ouvimos um barulho, como se estivesse pulando algo em cima de nós lá, um animal, sei lá. Aí quando eu caí, acho que a câmera desligou, que vimos só quando chegamos aqui do carro. Estava desligado. Ligamos agora, novamente. Galera. Tá mais. É terrível, hein? O que foi aquilo, cara? Deus acho me livre. Que seguiu nós até aqui no carro. Deus me livre. Cara, o que era aquilo, hein? Senhor! Cansei, cara. Machucou não, Ronier? Não, é. Graças a Deus não. A queda foi feia. A câmera desligou, cara. Não sei como é que essa câmera desligou, não. Acho que na hora que caiu lá, ela. Sei lá. Deve ter batido ela, não sei. Alguma coisa. Mas algo ali, certeza ali, era um animal, um lobisomem, cara. Tem como, cara. Voou assim, tipo da mata, assim, pra cima de nós, assim. Aí, ó, surge um grito do nada, né? E um rosnar de um lobisomem, tá? Esse grito é um grito de uma pessoa, né? É Satanás gritando aí, que ele imita a voz de homem, de mulher, de criança, né? Depois o rosnar de um lobisomem. Seta aponta um lobisomem. E imagem ampliada mostra. Você viu que o Ranieri ampliou a imagem? Você viu que dá pra ver o lobisomem, a transfiguração de Satanás no lobisomem, né? Ranieri anda pelo mato e um rosnar de lobisomem, né? Ele ouve um rosnar de lobisomem, deram de frente com o lobisomem, corre e Ranieri cai e desliga a câmera sem querer e corre pro carro buscando segurança. Você viu aí, né? Mais uma vez eles correram o risco de os lobisomem alcançarem ele, né? Mas é aquela tal história que eu falei há pouco para você, né, meu amado? De uma certa forma, Satanás transfigurado de lobisomem fica brincando com esses caça-fantasma, né? Porque veja os tsunamis que Satanás cria. Vamos ver, meu amado, vamos ver. Dizem que aparece algo, né? Quando passam com o carro, dizem que já viram vulto, dizem que já viram ser passando.
que já viram um ser passando, não deram pra ver. Ó, tem bastante sinistro, o barulho tava pra cá, né? Ó. Opa. Ó, ó. Opa. Cuidado, cuidado. Ó. O palmo, cara, o palmo meu. Aqui também, ó, parece que desceu aqui, ó. Adentrando na mata. E o barulho veio de cá, né? Então, ó. Cara, é barulho. O pato. Ouviu? Na mata, cara. Cuidado, meu. Não dá pra ficar aqui não, né? Ó. Escuta, parece que tá correndo pra cá. Ó. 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 Tá descendo na mata, né? Parece que é rindo pro quê? Tá descendo na mata. Cuidado, meu. Cuidado. Opa. Isso. Tem algo observando nós. Vamos. Opa. Não, vamos ficar. Tem aqui. Alguém aí? Não dá pra ficar aqui não. Tem alguém aí? Tá aqui, ó. Seta mostra um vulto, né? Você viu ali o vulto, né? A seta apontando, né? Ele mostra pegada de lobisomem também. Você viu ali uma pegada, ele botou a mão, a pegada é grande, né? Em volta da mão, né? Maior que a palma da mão. Ouvem barulho na mata e correm, né? Quer dizer, supostamente um lobisomem, né, meu amado? E eles estão ressabiados, né? Quando ele vê o Ivo, né? Assim que fala, né? O Ivo, é difícil de pronunciar, né? O Ivo do lobisomem, o Rosná do lobisomem, ele não fica esperando para ver, não, né? Eles correm logo, né, meu amado? Que é de uma ou outra, né? Ou o demônio pode brincar com eles ou matar também, porque eles têm essa autoridade, biblicamente falando, falado pelo próprio Senhor Jesus Cristo, que o diabo veio para matar, roubar e destruir, né? E eles não têm esse conhecimento, né, meu amado? Que Satanás vai estar brincando. Então, quando eles veem o barulho rosnar do lobisomem, eles correm mesmo, tá bom? Vamos ver, meu amado. Ali na frente. Bom, o que foi isso? Viu? A cadeira caiu só, velho. Eu ouvi um barulho lá fora também. Barulho? Lá fora. Vamos pra aquela janela ali que está ali. Não tem nada. Ouviu um barulho forte? Foi. Foi só o. Cadê? Olha lá, o barulho. Você ouviu? Tem alguém aí? Bastante sinistro, cara. Vamos pra dentro da casa, que não dá pra nós ficar aqui fora dessa hora, não. Olha. Opa, ele tá vivo. Opa, opa, opa. Vai, fecha. O que era aquilo, mano? Agora que eu não durmo mais. Tá aí, ó. De repente, ouvem barulho, né? É, dentro da casa, ouvem barulho lá fora. Estão dentro da casa. Primeiro eles escutam um barulho, né? Aí depois vão pra dentro da casa, aí outro barulho lá fora. Barulho na mata. E correm pra casa. Por duas vezes acontece isso. Deles irem lá fora, ouvem um barulho e correm pra dentro da casa, né? Eles estão mais em uma ação caçando lobisomem aí, né? Mas aí parece que o feitiço virou contra o feiticeiro, que é o lobisomem que está cercando a casa e criando barulho por tudo que é lado. Aí você observa que eles entram em pânico, né, meu amado? Então, com isso nós podemos aprender o quê? Né? Que Satanás, ele ataca
é demônio da mata, é demônio do mar, né, que é a sereia, é demônio nas casas. Então, esses caças fantasmas, com essas tecnologias dessas câmeras, nós podemos desmascarar e Satanás. E uma pessoa não cresce na fé, é entender na existência desses espíritos, porque não quer, né? Vamos ver, meu amado. Meu Deus do céu, o que foi aquilo? Passa a porra. Assim, ó. Opa. Mais um só, não. Não foi uma ideia boa, não. Opa! Tá pra lá. Tá pra lá. Tá pra lá, gente. Não sei se eu vou lá, não. Tô só gravando. Tem alguém aí? Opa! Por três vezes, seta mostra manifestações, tá? Ranieri pergunta, tem alguém aí? Aí um rosnar de lobisomem e corre, né? E Ranieri saca o revólver e sai a caça do lobisomem. Muito corajoso, né? O Ranieri. Essas transfigurações é tão forte, real, que colocam como folclore, cultura da região onde há essas transfigurações, ou seja, lobisomem, Saci Pererê, Boitatá, Matinta Pereira, o boto, né, que se transforma em homem, né, é sereia, tem a Iemanjá, rainha do mar, que é uma sereia, né, tá entendendo? É, dia de ano levam oferenda. E a Iemanjá, que é transfiguração de Satanás, adorando a ele, pois engana, por isso faz essas transfigurações. Você está entendendo? Então tem no folclore Boitatá, Saci Pererê, e às vezes levam para carnaval, né? E caso da Iemanjá, todo ano vão para a beira do mar, dá para Iemanjá, que é dar oferenda para Satanás, essa é a verdade. Tá bom, meu amado? Você vê, aí a pessoa diz, ah, pastor, isso é religião. Religião pro capeta, né? Religião pra Satanás, não pra Deus, né? O que foi que Jesus Cristo falou? Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ou seja, existe um caminho só, que é Jesus Cristo. Só ele é o caminho, tá? E ele é Deus. Você tá entendendo? Aí fico criando outras situações. A Bíblia não fala em Iemanjá, a Bíblia não fala em preto velho, a Bíblia não fala em pombagira. São anjos decaídos, querem colocar isso como religião. Você não vê a igreja orando para fazer mal pelos outros. Mas você vê que a macumba numa encruzilhada é para separar, é para destruir. Isso não é feito na macumba, né? E as imagens que tem no terreiro de macumba, a Bíblia aceita isso? Leia lá em Êxodo, não fazei para ti imagem de escultura daquilo que há no céu, na terra. Por que que eu estou falando tudo isso? Porque você vê, né, que essa questão de Satanás transformar em lobisomem, Iemanjá, se torna até um folclore, né? E o caso de Iemanjá passa até a ser uma deusa, né, que o Brasil e o mundo adoram essa sereia aí,
que é uma tremenda capetona do inferno, entendeu? É enganando a população. Eu não tô aqui para fazer média não, meu amado. Eu sou um profeta de Deus. Eu tô aqui para pregar a palavra de Deus. Você tá me entendendo? Eu tô aqui para pregar a palavra de Deus, tá? E quando eu altero a minha voz, mas aqui eu não agrido com palavra de baixo calão, eu falo aquilo que é verdadeiro. Só isso, tá? Só altero meu tom de voz, mas sem desrespeitar ninguém. Mas profiro verdade da Bíblia Sagrada. Tá aqui, ó. João 14:6. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão através de Jesus Cristo. Timóteo 2:5. Um só mediador entre Deus e os homens. Timóteo 2:5. Veja lá. Um só mediador entre Deus. Então não tem nada de Iemanjá. Não tem nada de Maria. Maria é uma santa mulher que está no céu. Tá? Mas o mediador, pega a Bíblia aí. Você que é católico, pega a tua Bíblia aí, rapaz. Pega a tua Bíblia, tá aí, ó, Timóteo 2:5, ou a tua Bíblia não presta pra nada, você tá entendendo? Você faz aquilo que o padre, que o Papa manda, são homens, você já leu na Bíblia, maldito do homem que confia no outro homem, vai deixar de obedecer a palavra de Deus pra ouvir um homem, até um pastor, como eu falo aqui do Bicho Macedo, que ensina o povo a ingerir bebida alcoólica, tá levando uma multidão pro inferno. Então a questão é essa, meu amado, não é questão de defender religião, a questão é de ver quem tá pregando na Bíblia corretamente. Todas as igrejas saem da Bíblia Sagrada. Todas as igrejas, elas têm por obrigação de pregar o que está escrito na Bíblia. Quando isso não acontece, é chamado de heresia. Ou seja, aquela igreja, uma igreja herege. Por mais que tenha cara de igreja de Deus, igual o povo de Israel, né? Ah, Israel, terra santa. Não por causa do judeu, mas por causa da manifestação de Deus, por causa da vinda de Jesus Cristo. Você está entendendo? Porque esse povo judeu está tudo indo para o inferno. Estou falando bobagem, meu amado? Vamos ver aí, meu amado. Dá alguém ali? Deixa eu abrir a janela. Será que é lobisomem, Raniel? Ó. Deve ser o lobisomem, Raniel. Ó, tá vindo de cima, Raniel. Aqui tá em cima da telha? Tá em cima da casa, cara. Vamos lá. Tá em cima? Tá. Sobe. Vai, Raniel. Olha aí, ó. Vixe, Raniel. Ele vai arrombar a janela aqui. Vamos ficar preparado. Tá subindo, né? Tá em cima. Caramba, passa mais um minuto aqui, nós vamos embora. Parece que tem alguma coisa. Pelo amor de Deus, vamos embora. Vai. Acelera, Raniel. Cara, velho, que merda é essa? Parece que tem alguma coisa. Parece que era o lobisomem. Vambora, galera. Tá sinistro aqui. Uma batida na porta, em seguida batida na janela, batida no telhado. Isso aí é o capeta, né? O lobisomem, transfiguração de Satanás, querendo atacar eles, né? Querendo entrar na casa, né? Pra destroçar, como ele destroça frango, né? Cachorro, como a proprietária aí falou, né? Tá entendendo? Chega de manhã, enquanto os animais tudo destroçado, né? Tá entendendo? Então tá aqui. Por mais que o meu conceito é que se na verdade Satanás quisesse fazer, aquela janela não ia segurar não, meu amado. Se o lobisomem ia quebrar com tudo e arrebentar com eles aí.
tá entendendo? Mas Satanás, na verdade, fica se divertindo, né? Ele não dorme, é espírito, não tem o que fazer, né? Você vai se alegrar com os seres humanos toscos, né? Que não busca Jesus e fica caça fantasma, tá caçando capiroto. Pô, passe por mais que o Ranieri aí, né, se propõe a caçar lobisomem, se ele tiver vendo esse vídeo, entende aí, Ranieri, esse lobisomem que tu caça aí, rapaz, isso é um capetão aí, rapaz, isso é um demonhão, rapaz, tá entendendo? Isso é um demonhão, né? Eu vou fazer um outro riuete teu aí, Riuete, que o Ija falou que ele quer tua alma, te lembra disso? Vamos ver, Tomás. Mas sinistro. Tem alguém aí? Eu tenho autorização do dono pra gravar, viu? Meu Deus. Fazer o que aqui só? Meu Deus do céu. Perigosa. Não tá dando pra ficar, não. Uma cobra? Meu Deus. Não dá pra fazer só, não. Uma pessoa acontece algo. Eu sozinho aqui, galera. Vambora. Não vai dar, não. Se acontecer algo, sozinho não dá, não. É perigoso demais aqui nessa mata. Alguém aí? Op, op, op. É um lobisomem, com certeza. Vamos embora, galera. Não vai dar, não. Vai continuar, não. Perigoso demais. Pode ser o lobisomem. Olha o uivo. Tá aqui, ó. Surge um uivo, né? De lobisomem. E ele se assusta, pois Ranieri está só nesta caça, caçada de lobisomem. E põe em punho uma arma de fogo. Ranieri toma outro susto quando se depara com uma cobra. Isso o assustou muito, principalmente pelo fato de estar só. E abortou a caça ao lobisomem, tá bom? Preste atenção na volta para o carro, a respiração de Ranieri, ofegante, do medo. Veja como aponta a arma para o lado e para o outro, para o outro lado. Ele ouve um barulho e afirma, é lobisomem, com certeza. E de repente o uivo do lobisomem, né? Então você viu aí, né, meu amado? Não é fácil, né? Não é fácil essa questão de caça fantasma, de caça lobisomem, né? E veja que esse Ranieri é igualzinho os outros, né? Essa última agora que você viu aí, ele tava sozinho, rapaz. Você tá entendendo? Só tá só no mato desse, né? Já é perigoso, como a cobra que ele se deparou com a cobra, né? Aí tem a questão dos demônios transfigurando em lobisomem. Vai vendo aí, meu amado. Vai vendo, é igualzinho os outros, rapaz. Não é qualquer um que dá pra ser caça-fantasma, não, meu amigo. Tem que ter sangue de barata mesmo, né? Tem que ter sangue frio pra enfrentar essas tranqueiras desses espíritos, né, meu amado? Sem falar, né, os seriais killers que pode estar por aí, né? Os assassinos em série, né, meu amado? Pode estar por aí e acabar com a vida dele. Você imaginou quando um deles sai de casa pra ir pra um lugar desse aí, né? É, sabe que pode não voltar, né?
não só é, um espírito maligno ter feito algo de morte, né? Como se deparar com um assassino em série aí, né? Pessoas que matam por prazer, não quer só roubar. Então, a vida desses caça-fantasma, meu amado, não é fácil. Não é fácil. Eles são muito corajosos, são diferenciados, faz jus o dinheiro que eles ganham. Quando eu falo isso, não é que eu esteja concordando com aquilo que eles fazem, mas eu estou pontuando, né? E observando que o trabalho dele não é fácil. Não é fácil. Meu amado, obrigado por você ter ficado até o final, tá bom? Não se esqueça, você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, tá? Deixa o seu like, compartilhe e toque no sininho lá, meu amado. Toque para que você seja notificado, tá bom, meu amado? Obrigado mais uma vez, fique na paz do Senhor, que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Everywhere I go. Everywhere I go. E aí galerinha, retornamos aí com mais um vídeo dos Caçadores Sobrenaturais. Hoje estamos aqui novamente na chácara.